E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Ubisoft. Opa, em comemoração aos 35 anos da Ubisoft, hein? Mais um jogo gratuito, bacana, hein? Bora lá? Eu quero! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, vamos atrás do jogo e tá aqui embaixo, hein? Adquira! Splinter Cell! Teoria do Caos, tá gratuito, hein? Vamos lá adquirir o bicho. Aqui? Opa, olha aqui, ó. Show de bola, hein? Vamos lá, obtenha gratuito. Ele tá R$29,99. Como a Ubisoft tá dando pra gente, obter o gratuito. Opa, isso aí. Felicidade. Iniciar o Ubisoft Connection para o PC. Baixar o Connection para o PC. Vamos lá, tá adquirido, né? Beleza. Não! É isso aí, pessoal. Mais um jogo bacana, hein? Tom Clancy Splinter Cell, Teoria do Caos. Totalmente frio, vou deixar o link na descrição do vídeo. Se gostou da dica do vídeo aí, dá um joinha, compartilha esse canal. Ubisoft. De todo o povo brasileiro,